Ô, Cheirinho, imita o Bruno de novo aí, Cheirinho. Cheirinho, põe a bag na barriga e imita ele de novo aí, só um pouquinho. Só um pouquinho, Cheirinho, pra gente ver. Imita o Bruno agora de novo? Não, mas põe aí de novo, só um pouquinho, só pra gente ver, vai lá. Imita o Bruno de novo, imita. Rapidinho, rapidinho. Cadê o óculos? Quem tem óculos? Aqui, ó, quem tem aqui, ó. Hey, can I have your glass for a minute? Cheirinho. Aqui, ó. Chega xingando. Qual é, Vandão? Chega xingando. Ô, seu posto, não vai estar pra lá, mano? Como é que é? Vandão, você vai casar aí, cara. Pô, não é isso, eu vou passar pra depois aí, cara. Chega, pesado, não vai me matar.